E aí, pessoal, estamos de volta. Eu sou o Caio Monatti. E eu sou Sofia Rogge. Esse é o canal Dança Comigo, o seu canal de dança de salão. Hoje a gente vai para a nossa segunda videoaula. Isso aí, a gente continua no bolero. Isso mesmo, vamos para o segundo básico do bolero, tá bom? Que é o básico frente e trás. Presta atenção que a gente vai aprender agora. Então, pessoal, vamos lá para a nossa segunda videoaula. Essa segunda videoaula, ela é muito importante para você que vai aprender a dançar bolero. É o movimento básico que a gente realmente usa assim o tempo todo, tá? Que é o básico frente e trás. Alguns lugares eu já ouvi falar que se chamam também de gangorra. Não sei como é que você já ouviu falar. Se você nunca ouviu falar, fique sabendo que pode ser frente e trás, vai e volta, gangorra. Estamos falando da mesma coisa, tá bom? Vamos manter um padrão aqui para a gente não se perder. Todo mundo vai começar agora o exercício com a perna esquerda. Então, a perna direita está, ó, pregadinha no chão, com peso todo nela, para a gente conseguir movimentar. Eu vou fazer de frente, vou fazer de costas e vou fazer de lado para você, tá bom? Vamos lá. 7, 8, esquerda à frente e volta. Direita atrás e volta. Esquerda à frente e volta. Direita atrás e volta. Observa uma coisa, eu uso a perna esquerda duas vezes. Eu uso a perna esquerda quando ela vai à frente e quando ela volta, e uso a perna direita duas vezes também, ó. Ela vem atrás e ela volta, tá bom? Esse é o padrão de movimentação que a gente vai fazer com vocês. A gente vai fazer de lado para você poder ver a extensão do movimento, tá bom? Vamos lá, 7, 8, esquerda à frente e volta, direita atrás e volta. Esquerda à frente e volta, direita atrás e volta. Agora vamos fazer para cá para você ver também. 7, 8, esquerda à frente e volta, direita atrás e volta. Esquerda à frente e volta, direita atrás e parou. Agora deixa eu falar uma coisa para vocês importante. Vocês vão perceber que a gente, quando vai atrás, eu não coloco o calcanhar no chão, o que não quer dizer que você não possa colocar, tá bom? Não vou dizer que é certo ou que é errado, porque muitas pessoas fazem das duas maneiras, tá? Então, acho que você vai fazer aquela forma que for mais confortável para você, tá bom? Vou fazer uma observação aqui para quando eu for fazer junto com a Sofia. Na verdade, nem vou fazer essa observação. A Sofia que vai fazer. Porque já pensou? Se eu sair com a perna esquerda e ela também na hora de juntar? Então, Sofia, fala para as meninas aí o que, que tem de diferente. Então, detalhe bem importante, tá, meninas? Como o Caio já falou, se a gente for esquerda com esquerda, a gente vai se bater. Então, para a gente casar com o nosso par, as damas vão começar com a direita indo atrás quando o cavaleiro estiver vindo com a sua esquerda à frente, tá bom? Esse é o detalhe para começar. Tudo bem? O resto é tudo igual, porque a movimentação é a mesma, a gente só muda o início. Então eu vou fazer agora para vocês verem. Olha como a gente falou, eu vou à frente com a esquerda e ela foi atrás com a direita. Pronto, o meu pé ocupa o espaço que ela deixa livre e vice-versa. Eu tirei o pé, ela ocupou o espaço. E assim, ó, a gente vai desenvolvendo a marcação básica do bolero. A segunda marcação básica do bolero, tá bom? Vou fazer para cá também, para você ver. Ó, eu saio com a esquerda à frente, volto, vou com a direita atrás e volto. Vou com a esquerda à frente e volto, vou com a direita atrás e volto. Importante também, como eu falei na outra videoaula, você não era obrigado a fazer o movimento parado no lugar. É a mesma coisa com esse básico frente e trás. E a gente está fazendo nessa direção só para você ver, mas a gente pode fazer o mesmo movimento, só que de forma circular e não atrapalhar você, tá bom? Vamos fazer na música, virados para lá, virados para cá, vamos fazer em par também, virando para os dois lados. E antes de acabar, a gente dá o último recado para vocês. Vamos lá? 7, 8, à frente, volta. Atrás, volta. À frente, volta. Atrás, volta. À frente, volta. Atrás, parou. Virou para o outro lado. 7, 8. À frente, volta.
atrás, volta. À frente, volta. Atrás, volta. À frente e paro. Tudo bem? Para você que prestou atenção direitinho, tá? Vocês observaram que é exatamente o movimento que a gente fez é separado com a música. E eu esqueci de fazer junto, mas a gente vai fazer junto agora. Sete, oito, à frente, volta, atrás, volta, à frente, volta, atrás, volta, à frente, volta, atrás, paro, fazer para o outro lado, frente, volta, atrás, volta, à frente, volta, atrás, volta à frente e paro. Agora sim, não esqueci nada. Lógico que tem alguns detalhes que a gente poderia falar, mas aqui a intenção é incentivar você a buscar uma academia, a intenção é incentivar você a melhorar aquilo que você já faz, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado. Essa é a nossa segunda videoaula, vem muito, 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 muito mais coisa por aí. Espero que você tenha gostado de verdade. Se você gostou, escreve aí um comentário aí embaixo, compartilha, curte, faz o que você quiser, tá bom? Até a nossa próxima videoaula.